Olha aí, ele vai ter boa vontade. É. Vou ficar aqui, aí ele fica meio dia e o cabrão. Do outro lado agora. Agora vai. Eu só indico o seu trabalho. É verdade. Combinado o suor do seu rosto, hein? É escrito. Aí você vai fazer um negócio, ele de pé, de pé, de pé, de pé. Dá um rádio avião. Olha, passou pra uma piscada aqui. Firme, tá firme. Aí. Tá firme. Valeu, valeu aí. Valeu, velho. Natal até passar já.